de nós nos tornarmos cristãos, o pecado, de certa forma, continua na nossa vida. Como o relacionamento com Deus fica diante do nosso pecado, já que Ele é um Deus santo e o pecado nos separa dEle, como nós já sabemos. Ações naturais que a gente tem é vergonha. Tenho vergonha de chegar em Deus e dizer... mais uma vez eu caí naquele pecado, que eu pedi perdão, porque Deus diz que se o nosso irmão vem até nós 7 vezes num dia pedir perdão, nós devemos perdoar também. Então, se Deus pede isso pra nós, né, que somos falhos, quanto mais Ele não é capaz de nos perdoar? Pode acontecer também de a gente já estar tão acostumado com determinado pecado na nossa vida que simplesmente, eu pequei, segue o baile. O pecado, ele também nos entristece. Por quê? Deus não é nosso acusador. Nós somos os nossos próprios acusadores. Eu isso, eu aquilo. E muitas pessoas, às vezes, não estarem firmes em Deus, elas se afastam. Elas já não aguentam mais essa luta diária com o pecado. Primeiro passo, se nós confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para não só nos perdoar, mas também nos purificar dos nossos pecados. Provérbios 28, versículo 13, diz que aquele que esconde os seus pecados não prospera, mas quem os se arrepende e os abandona encontra misericórdia. Mesmo estando nele, se nós não confessarmos a Deus, não tem como a misericórdia dele nos alcançar. Lendo hoje, Josué, o povo de Israel estava vencendo, só que Deus falou, não peguem nada dos objetos daquela cidade, os despojos deles. Um deles desobedeceu a Deus e trouxe alguns despojos e escondeu ali, lá na cabaninha dele. E daí, quando o povo de Israel foi lutar contra os inimigos, eles foram derrotados. E Josué chegou lá diante de Deus e falou assim, como é que pode? O Senhor trouxe a gente aqui pra quê? Pra morrer? E Deus falou assim, eu fiz isso porque vocês desobedeceram. Então, quando a gente pecar, a gente não deve seguir o baile. A gente deve parar e pensar por que isso está fazendo parte da minha vida. E aí entra a questão da vulnerabilidade. Se eu fizer isso, eu vou estar vulnerável. O outro vai me conhecer demais. Eu não quero isso. Mas é a questão de confessar para um irmão de confiança. Portanto, confessem os seus pecados uns aos outros e orem uns pelos outros. Pois a oração do justo é poderosa e eficaz. Eita, boy, chegar no meu irmão e falar pra ele, pesado, viu? Eu sei que a gente não tem laços íntimos com todo mundo da igreja. E é algo que se constrói diariamente. Satanás, ele também é nosso acusador, né? Eu falei que éramos nós mesmos, ele também é. E ele também se aproveita de brechas como essa, de deixar que o pecado entre na nossa vida em pequenas coisas que se tornam normais. E o pecado muitas vezes tem isso, ele entra na nossa mente e faz a gente achar que é normal. Mas não é normal. Se você não consegue imaginar Jesus fazendo a mesma coisa que você faria, não é normal. Sabe, a gente precisa pensar sobre isso e sair do comodismo. Então Deus sabia que a gente ia se perguntar, eu pequei, e agora? E por isso ele deixou esse livro incrível, que é a Bíblia. Por isso que ele deixou o Espírito Santo e por isso ele deixou a igreja. Eu pequei. E agora? Agora eu vou buscar colocar em prática essas coisas e não deixar que o pecado se torne uma rotina na minha vida. Eu vou não temer a vulnerabilidade de confessar um pecado pro outro só em saber que ele tá orando por mim e que ele pode me orientar. Eu pequei. E agora? Agora eu vou até Deus e pedir perdão, nem que eu precise fazer isso 7 vezes em um dia. Mas eu não vou me acomodar e trocar a comunhão que eu tenho com Deus pelo prazer momentâneo que o pecado oferece.